Ora boas pessoal, hoje trago-vos aqui um jogo diferente, é o Jagged Alliance. É um jogo, pode-se dizer, que mistura entre estratégia e ação. Vou-vos mostrar então aqui um pouco mais no jogo. Vamos então fazer a missão. Ora. Escolher aqui esta missão. Ele agora vai-nos dar a hipótese de metermos personagens do nosso rol de personagens. Vou meter estes dois e vamos começar a missão. Pronto. Agora, isto basicamente funciona assim: cada personagem tem 20 passos para dar ou 20 ações para fazer. Eu vou, por exemplo, dar um passo para aqui, vou gastar 8 ações de energia. Ao mesmo tempo, vou baixar o boneco, mais 2, já gastei 10. Standing by. Got it. Passar este para aqui. E detectei intrusos. E agora vou fazer turn, passar a minha vez ao inimigo. Estou num sítio muito mau com este boneco. Vamos então. Ah! Estou a falhar muito. Vamos ver. Passar a turn. Já vejo ali 4 inimigos. Cinco. Seis. Está difícil aqui para as minhas bandas. Vou então para aqui. Ora, vamos ver este. Passar agora a vez. Está difícil. Ora, apanhei aqui uma armazita. Tentar então menos um, talvez passar aqui a vez. Mais uns tirinhos voar. Talvez em pé tenha mais pontaria. Exato. Menos outro, ali não acerto, mas posso tentar. Está difícil. Bem, vou atacar com este.
E agora a mesma coisa com este para aqui, talvez. Yeah, all right. Well, that's done. What do you got next? Start a turn. O que acontece? Ah! Já me mataram um dos meus jogadores. Muito bem. Consegui matar este jogador. Temos aqui o último adversário. Está ela por ela. Consegui salvar aqui a nossa vítima. Missão feita, subiu um pouco o nível. Voltamos então a preparar-nos para a próxima missão. Vou levar os mesmos dois. O que é que temos para aqui? Talvez antes de levá-los, levar um pouco de penicilina. Rescue Mechanic, ok. E seguimos. Last Stand. Ah, temos que fazer missão novamente. Não pode morrer o meu personagem. Gotcha! Saturn, o que ela vai fazer? Acertou-me. Falhar muito. Deixa eu tentar com o outro. Agora sim, ele diz-me 6, 7, acabou-se as turns. Dá um pouco agreste. Um já foi. Deixa passar para aqui. Hostiles. Tentar um tiro aqui. Já foram dois. Vamos não parar. Ah, está ali outro. Passar a vez, isto está a ser difícil. Temos aqui 3 jogadores. 4, já vejo 4. Sorte é que não estão a conseguir atacar o meu parceiro. Gotcha. Vamos
Vamos lá ver se eu sobrevivo agora. Acertou-me bem de perto. Está agreste para este jogador. Antes de mais, abaixa-te, filho. Este morreu. E vamos para ali com este. Baixá-lo. E escondeu-o. Vamos rezar que não matem este jogador. Isto não me vai parecer viável. Ah, está aqui mais jogadores. Poderia ter ido por trás. Vou tentar fugir para aqui. Agora com este sim. Tentar. That's got him. Tem um critical. Uninvited guest. Ora bem. Automaticamente passámos a vez. Como gastámos a energia toda, fui obrigado a passar a vez. Tenho aqui mais um player deste lado. Agora sim é a minha vez. Vou arriscar e para aqui. Gotcha! Agora sim, vou puxar este meu outro jogador para aqui. End turn, próxima. Vou-me acertar bem. Agora sim, vou então atacar este marmanjo, por exemplo. Ora, penso que subi de nível. Ele está a zeros. What? Cá está o outro, que me acertou também. Ora, detectou alguém ali. Já estou esperto, pertíssimo do objetivo. Já sou o helicóptero. Neste momento ainda não tenho energia. Vou arriscar de perto. Apanhar o loot. Cool. Mais balas aqui para o Manel.
e em princípio está passado. White. Exato. Conseguimos passar esta missão aqui no Jagged Alliance. Vamos tentar a próxima missão, a terceira. Oh não. Vamos talvez para outra missão. Agora aqui, manda-me escolher três personagens, vou levar os meus dois principais e talvez aqui esta boneca. Antes de mais, deixa-me só ver as armas dos meus bonecos, convém. Ora, este precisa 7,62 de calibre. Tenho aqui, em princípio, funciona, 7,62 também. Subir as skills. Subir aqui um pouco a sniper, energia e força, confirmar, ok. Deixa eu ver um outro, este é um outro personagem. Ora, muito bem, skills. Aqui da Uzi subiu um pouco mais. E ver os inimigos. Esta boneca não precisa de subir skills. Vamos então para a loucura. Aqui uns medikits dá jeito. Out of cash. Temos de ter aqui os personagens, senão não dá. Medikit para cada um. Agora sim. Start mission. Cá vamos nós. Drinking Buddies. Três stages desta missão. Vamos para o primeiro stage. Isto é um jogo free to play. Engraçado. Basta apenas jogarmos com o rato. Não precisamos estar a carregar em teclas nenhumas. Cá estamos então. Vou então começar aqui por este. Primeiro abaixo aos todos. Que é para não fazermos muito estardalhaço. Standing by. Andar, correr e ver. Vamos andar até aqui talvez. Quer que torce passinhos. Ele abaixa. Eu acho que este gajo já ouviu. Eu não posso esperar contra ele. Da mesma forma vamos até aqui. Também não posso. E esta vai então, se calhar, para um lado contrário. I'm here. What? Always love to travel. And turn, esperamos que agora a vez deles comece já a encher-me a pançola de balas. Está a ficar difícil, meus amigos. Vamos então olhar aqui para a zona. Cá está, detectado. Vamos esperar o tronco, que é melhor. É mais seguro. Just controlling the pet population. Perpetrators! Cá está. Com esta arma não me parece que ela vá lá. Esta sim. Tronco 40, 25. Vamos uma tronco. Exato. Ainda não dá. Mas talvez ajudar com um destes. Com este, talvez.
12 passos para aqui. Também não dá. Vamos fazer um turn. Já está aqui mais um que vem cheio de pica. E acabou dando a manda duas bolas. Isto não pode ser assim, minha amiga. Isto está agreste, falhar tiros. That's not going to happen. Vamos talvez mudar a arma. Estou já sem moves para fazer. Entrei daqui. Está difícil. Let's go him. Deu. And turn. Esperar que o gajo. É lá! Essa arma é muito fixe, pá. Pena não poder ter acesso a ela. Próximo. Papeitaça. Este cabrão não pode sobreviver, meus amigos. Está mal. Está agreste. Ok. Agora sim. Apanha-me o Uzi. Que vou deixá-la estar, se calhar. Não, vou apanhá-la mesmo. E agora com este. Não. Ainda com este. I'm ver here. Este loot. Always love to travel. Um carolo. Dá sempre jeito. Standing by. Ora. Fazer um turn. Esperar que sejam eles a aparecer primeiro. Ora, vamos então com ela ver aqui a zona. O que é que se passa para aqui? Se passa nada. Então vamos movimentá-la para aqui. Este vai então para aqui com a sua precaução. What's up? Este irá então em frente. Ainda ninguém no nosso radar. Vamos com este um pouco mais à frente. Ainda nada. Vamos tentar ajudar aqui o nosso parceiro. E agora a nossa amiga irá fazer o mesmo trajeto. And turn. Agora penso que aqui já vai aparecer inimigos. Ali carrinho de esquadrão classe A. Na loucura. Done here. Cá está um. Vou-me então esconder aqui atrás. Esperar que ela ataque. Yeah. Visual contact. Oi, está aqui a cabra. Este sim irá aqui para o lado. Yeah, all right. Do nosso amigo. Já se vê ali dois jogadores inimigos. And turn. Vamos ver o que isto vai acontecer agora, meus amigos. Ah, são três. Já me está a dar a balda pelas costas este. Ora, de esperar aqui para o tronco. Isto assim não vou lá nenhum, meus amigos. Mas então assim. Esta, vamos escondê-la aqui. Ok. I'm here. Always love to travel.
Já levou uma nas peitaças. Esta não vai levar nas peitaças, mas vai ser difícil. End turn, 3x3, está renhido. Ai. Bem, jogá-los até à casa, pá. Bem, antes de mais, vou escolher as personagens, talvez. Não, eu nem devo ter energia. Opa, um está limpo. Vamos então puxar esta talvez para aqui. Visual contact. Ok. Não deu, mas vamos então tentar mais de perto. And turn. Estava ali um atrás. Ow. Não tinha visto. Está agreste, meus amigos. Amiga, manda para um tipo aqui. Exato. Problem solved. Problem solved. Bom reload. Ah, vamos até aqui e manda um tiro para este. Não será desta? Pois sim, senhora. Este vai tomar já aqui o medikit e fugir para aqui. Não dá. Então, vamos então. Talvez. A mandar já um tirinho neste. Um pouco agreste. Este tem dois. And turn. Siga para bingo. Ai. Já está aqui outro. Eles vêm carregados. Carregados, meus amigos. I'm here. What next? Filho, eu vou trocar de arma contigo assim. Então, dá-me a impressão que esta arma é mais indicada para ti. Ora. Ok. Gotta reload. Ah, não tens bolas. Então vamos então ver o que é que se pode fazer. Exato. Então vamos mudar de arma aqui na peitaça. Ok. Done here. Este para a peitaça também. Já foi mais um. Ali não acerto. Vamos fugir então com este para aqui. Talvez tentar apanhar esta arma. Ora, esta é uma bar. Vamos então tentar assim. Tem uma, tem outra. Ok. Siga então para bingo. Já vejo ali mais dois. Fora o outro que estava junto a nós, que já está aqui. Que está-me a limpar o sebo aos meus bonecos. Com uma pinta doida. Vamos então ver o que é que eu posso fazer com estes caramelos. Ora, esta
na cabeça, não. Está difícil. What? Talvez tentar neste. Ora, consegui matar um. Tentamos o próximo. You know what you can do with that order, don't you? Pode ser que dê. Não deu. Vou esperar agora que não morre ninguém. Está agreste. Está tudo mesmo. Ah, não, não, não. Está tudo nas lonas. Ah! Eles aparecem de tudo quanto é lado. Deixa eu matar esta cabrona já. Ui, isto é difícil. Este vai já aqui ao loot. Vamos passar a vez. Isto está agreste. Vai ser muito difícil. Our Father who art in heaven. E já foram dois. Vou-me talvez esconder ali atrás e rezar para que não me matem. Ora, cá está um. Vou tentar talvez com esta. Dá-me a impressão que dava mais dano. Isto vai ser quase impossível, meus amigos. Exato. Cá está, mission failed. E foi assim, Jagged Alliance, um jogo free to play, dá para nos entretermos uns bons tempinhos. Espero que tenham gostado deste vídeo, deixem as vossas sugestões para os próximos vídeos, comentários a este vídeo, metam um gostezinho e subscrevam o canal, pessoal, e até à próxima, fui!